Fala pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Detone, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. E hoje estamos aqui no PC para fazer um skill test. Tá escrito ali 30 minutos, mano, é isso mesmo, Júnior? 30 minutos, velho. Menos que isso nem comemora, tá ligado? É o quê? Rapaz do céu, dá-lhe HD, hein? Pessoal, já deixa aquele like logo no começo do vídeo. Se é novo aqui no canal, não se esqueça de se inscrever, é muito fácil. Botão vermelho debaixo do vídeo, mano, clicou, pronto. Então, se inscreva aí no canal e vamos que vamos pra essa aqui que a gente vai sofrer. 30 minutos no mínimo. Meu Deus do céu. Puta vida! Coloquei até o capacetinho da Vitória, ó lá. Nossa senhora, quero só ver esse skill test. Ó, já começou na bruxaria aqui. Vamos ver como é que é isso aqui. Tá, agora deixa eu entender o que tem que fazer aqui. Meu Deus. Eu nem vou correr muito, porque não dá pra entender. Ah, tinha que vir ali. Meu Deus. É por cima, gente. É por cima? É. Em geral, indo lá por dentro. Indo por dentro, tem que bater. Já bate. Começaram bem, já começaram bem. Tem que bater, aí sobe, ó. Aí. Eita, eu não consigo, velho. Moisés! Eu tô muito enferrujado pra skill test, cara. Eu vou ter que treinar muito, ó. Nossa! Fiz slide. Ah! Nossa, no mínimo 30 minutos? Vamos sofrer aqui, vamos lá. Ó, o Elise já foi, velho. Nossa, agora eu spawnei lá atrás. Eu, hein? Não. Cai, não. Ah, mano, eu fiquei na beloguinha aqui, mano, indo pra frente e pra trás. Eu vou testar um jeito diferente de passar esse primeiro checkpoint. Se liga só, Detone. Tô vendo, cadê? Peguei. Ladrão, vagabundo. Figa da mãe. Eu também, já vou pegar, ó. Aqui, ó. Já peguei. Que fácil. Já peguei. Eu fui direto e passei o bagulho, velho. Já peguei. Meu Deus. Nossa senhora. Tá, agora tem que subir aqui. Vamos lá. E aí, Detone? Tamo aqui. Só não vai muito rápido que tu tá sagotado quase. Não, mas aqui é de boa, pô. É só fazer assim, ó. Só ir empinando. Nem precisa, ó. Nem precisa pegar a distância. Quase que eu caí. Morri! É, eu caí. Eita! Não! Ele faleceu do nada. Ele tava parado e faleceu. É, eu comigo, hein? Foi a mesma coisa, mano. Eu, hein? Falo nada desse jogo. O personagem do nada caiu aqui. Vamos lá. Deixa eu ajeitar só aqui, só pra garantir, né? Vamos com paciência, né? Paciência. Eita! Ainda bem que tá modo fantasma isso aqui, velho. Vai. Tá, quando eu subir. Nossa, cada vez mais alto esse negócio. Esse daqui é o mais tenso. Ó, eu já pego o checkpoint só empinar. Então, vamos lá. Empinar não, só subir, né? Se empinar, ele cai. Não, eu já peguei por baixo mesmo. Fechou. Cadê? Ah, agora é quem quer aqui em cima? Eita! O difícil é cair vivo ali. É só ir devagarinho, vai devagarinho. Ó. Eita! Ah, quase! Quase. Só devagarinho, não consegue, né? Quase. Vai, moto, fica. Não! Ah, consegui, beleza. Consegui, vamos lá. Tem uns Valrid aqui. Vai. Semi-Valrid, né? Ih, tem turbo aqui, velho. Ferrou. Tem tá bom, turbo, deixa e agora? Eu entender. Deixa eu entender. Ah, vou pra fora. Pô, essa partezinha vai ser chata, velho. Principalmente ali no meu turbo. Meu Deus. Ué. Quando chegar no turbo, velho. No boost, né? Vai dar ruim. Nossa, ver, mano. Meu Deus. Eita. Não consigo. Não, consegui. Ah, filha da mãe. Consegui. Só que o problema é que agora o bicho vai pegar. Vamos ver. Como é que você passou esse do turbo ali? Foi direto? Foi do nada. Eu tô com medo porque não tem checkpoint aqui, mano. É isso que eu tô com medo. Ah, aqui não foi. Eu tenho que voltar. Ué? Nossa, mano, no final tem um turbo aqui, mano. Sacanagem. Onde tá esse checkpoint agora, vai? Ah, não acredito que tá ali em cima. Meu Deus, vamos lá. Para. Aí, parou. Dá
pra dar um save aqui, não? Aí foi, ficou. Dá um save, né? Igual do PC, sabe? É. Igual o emulador, né? É, igual o emulador, dá um save aqui, só pra voltar aqui. Ai, mano, eu tô indo pra um lugar aqui, eu espero que dê pra pegar... Ah, mano, não acredito. Esse é o tal do mulo. Ah, não acredito que eu voltei daqui, mano. Ah, não consigo ainda, velho. Que raiva. Pera aí. Tá, vambora, vamos lá, vamos com calma. Vamos com calma. Não! Vai, personagem. Tô dando na calma, na paciência. Tá de boa. Ai, quase caí. Deixa eu me recordar. Ah, tinha a plaquinha do par, não! Nossa, velho, isso aqui é mais difícil que eu achei que ia ser, velho. Meu Deus. O problema complicado. O problema é voltar pra tudo pra trás, mano. Isso que é o problema. Não, é, o ruim disso que o teste é isso, cara. É o ruim que, tipo, se repete. Porque se tivesse um checkpoint na frente, nós já tinha passado essa parada faz tempo, tá ligado? É. Que atrás a vida tem que voltar aqui atrás, porque. Tipo... Vamos lá de novo. Olha onde que eu fui, velho. Eu vi você voltando. Aí, agora eu consegui. Ah, finalmente. Tem que bater na parte de cima. Tem que, quando você for pegar o tubo, tem que bater na plaquinha preta em cima, mano. Se você não bateu, você não alcança. Errou! Bom, em questão de RP, a gente até ganha bastante, né? Tanta vez ficar girando aqui. Né? Pô, se ganhasse RP cada vez se restaurasse também, cara, já tava level 1 milhão aqui. Nossa. Tava level 8 mil, na verdade, que é o máximo. É mais de 8 mil! Vai, fica, personagem. Vai. Não consigo, velho. Meu Deus. Meu Deus. Skill test do demônio. Cara, que fim de carreira, eu não consegui passar um troço fácil desse. Ah, dessa vez eu fui, só que eu bati no tetinho ali e me jogou pra fora, mano. Beleza, Johnny, pode esperar sentado, vai lá fazer um café. Quero café! Que vai demorar. É, faz um café aí. Já falei, os caras ligam o hack aí, já teleportaram pro filho pra linha de chegada. Né? Ah, mentira, olha isso, eu passei agora direto. Não consegui nem frear. Não, agora eu vou jogar no rage, velho. Sério. Vai. Sobe, subiu. Filha da mãe, agora eu tenho que passar esse outro aqui, mano. Esse outro aqui que é muito chato, mano. Não! Vai. Pera aí, calma. Vamos jogar na calma. Calma. Aí, foi. Ô Johnny, desses 11 minutos, por enquanto, vai sair tipo um minuto de gameplay só, tá ligado? GTA, o por filme. Por considerar o skill test todo. O problema tá sendo esse loop aqui, que eu queria entender o que tem que fazer. Sim. Peraí, deixa eu entender o que tem que fazer aqui. É, sobe, vira pra cá, ou sobe, vem aqui. Não, sobe. Tá. Cara, eu tô muito enferrujado em skill test, cara, preciso jogar mais. E também faz meses que eu não jogo skill test. Tá, deixa eu entender. Tá, eu tenho que dar um salto, cair. Mano, eu vou errar isso aqui, mano, mas eu vou jogar esse controle na janela. Quebrou, velho! Ah, se eu errar, eu vou jogar esse controle na janela. Por favor. Ai, consegui. Filha da mãe, vou pegar o próximo. É assim. Boa, é pra... controle sobreviveu. Controle sobreviveu. Agora é só não errar, mano. Vai, ah, mentira aqui. Que eu errei isso aqui, velho. Meu Deus do céu. Ah, se fudeu. Eu acho que é outra pessoa que vai jogar o controle da... Calma, não. Eu tô calmo aqui, velho. Foi só... Ai, mano. Pronto, agora eu tô da passarela nas escadinhas amarelinhas aqui, ó. Vai embora. Rage 3, 2, 1. Não, enquanto ainda não pra mim. Rage? Quem que tá dando rage, velho? Não vi, não. Não, é que eu tô num lugar aqui, talvez ele tá falando eu dar rage em algum lugar. Ah, mano, a parte mais difícil por enquanto tá sendo sair, Júlio. Depois dessa parte aqui que você pega o checkpoint. Nossa, é muito chato, velho. Não é nem difícil, cara, é que é chato, tá ligado? Essa parte aqui. Ah, e tem pneu. Meu Deus. Nossa, que sorte que eu... Aí, aleluia, beleza. Foi, e agora? Aí tem uma rampinha. Ah! Não, velho. Não tá em checkpoint, eu não tô vendo. Ah, filha da mãe.
Droga, eu tô naquela partezinha do boost, Johnny. Aquela placa de pare chata lá que... Meu Deus do céu. Eu tô nos pneus. Ah, eu sei que é só ir direto, só que a moto não alcança. Tem o boost, daí quando dá o milagre passar o boost, daí vai na plaquinha de par e também não consegue. É, eu consegui. Eu já vou pegar o próximo checkpoint depois do pneu. Ah. Aí foi, agora tô descendo as escadinhas azul aqui, ó. Tá de bate? Eu tô de bate. Bate. Tá, agora tem que descer por onde aqui? Aqui ou aqui? Ainda bem que tô ali embaixo, porque se fosse de Akuma, isso aqui ia estar no primeiro container lá ainda. Esperando, tentando passar. Sobe container, né? Quer dizer, sobe, mas é difícil, ela não empina. Antigamente eu adorava fazer esses skill test de Akuma, depois peguei o gosto de jogar de bate, aí só fiquei de bate. Bate! Aquela é melhor, né, cara? É. Mano, eu tô muito longe agora. Ah, quase que eu fui direto na rampa, velho. Faltou velocidade, não. O cara falou 30 minutos no mínimo, né, pra fazer. Já tô em 14. Ah, se fosse eu de uns... Sei lá, se fosse eu do fim do ano passado, velho, eu faria essa corrida em menos de 10 minutos, velho. Sem zoeira. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Até que tá. Eu só jogava skill test no GTA, tá ligado? Só postava skill test. Eu fazia skill test de carro, mano. Aqueles wall climb fininho. É o que eu mais fazia. Nossa. Não, eu fazia de moto, de bicicleta, aqueles wall climb, aquele monte de coisa. O Johnny acho que vai lembrar aquela época lá. Eu acho que era é por só aqui. Skill test ferradão. Será que tá certo? Deixa eu ver. Acho que eu tô certo. Deixa eu ver. É aqui. Aqui. Vou ver onde tem que entrar aqui. Entra no tubo? Eita! Enferrujou, né, cara? Porque... Ah, eu vou morrer. Enferrujou porque eu fiquei sem jogar no skill test. Daí você perde o jeito, né? E eu troquei o controle também. Eu tô usando o controle que é ruim, analógico, daí... Nossa, mano, eu olhei aqui, eu pensei que ia dar rage agora. Ah, tem sim, tem como você se gascar aqui. Deixa eu saltar de um jeito diferente. Aí consegui. Olha, mano, o cara colocou um buraco no tubo, bem na hora que você vai sair, mano. É o que você vai saltar. Nossa. Aí você passa direto, mano. Ah, ainda bem. Na moral, eu vou voar pra pegar checkpoint, cara, não aguento mais isso aqui não, velho. Ah, aqui tem que voar, ó. Olha que da hora, mano. Ah, que esse louco, é o final, mano. Rapaz. Não, não é o final ainda não, é outra parte. Ah, tá. Quando eu ver o Johnny Zero, aí eu vou frear. Pra cá mesmo, será? Não. Nossa, eu ia dar de cara na parede. Ei, ah, mentira, velho. Tá, pra onde tem que ir agora? Não sei. Ô Johnny, eu tenho que voar pra outro lugar agora? Aqui no final? Ah, no aeroporto. Meu Deus, pera, tá bom. Vamos lá pro aeroporto. Vamos lá, não cai, por favor, não cai, não cai, por favor, não cai. Pera, eu preciso subir nessa rampa vermelha agora, nesse looping vermelho? É, aí tem um... Quando você subir nesse looping vermelho, você tem um loopzinho amarelo. Ah, mentira que ele caiu, velho, não! Como foi possível ele cair ali, velho? É o rage. Não, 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 meu não, Deus, não. Velho, que personagem... Não, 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 não. Ah... Bom, eu cheguei aqui. Eu tô com você aqui, Johnny? Você, né? Aí, já tá aí o Johnny aqui, ó. Aê, mano. Onde é o outro tem que saltar, ó? É pra cá? Calma, jogando paciência. Tem que fazer um tiro-alvo aqui. Entendi, mano. Entendi. O criador fez um negocinho aqui. Tá, cheguei aqui de novo. E o criador achou que não dava pra roubar, né? Ah, mentira, velho, essa placa me trolando. Consegui, Johnny.
Olha aqui, ó. Vem aqui, ó. Quer ver, ó? Vem cá onde eu tô. Vamos ver se dá pra você ver. Tem uma placa bem aqui desse lado aqui, ó. É só você bater de frente com ela empinando que você salta e você cai em cima. Tem habilidade, mano, do skill test. Quanto checkpoint falta aqui, Johnny? Falta dois, né? Os dois já é o final, né? Vamos ver, você tá onde, Júnior? Eu tô exatamente acima das nuvens aqui. Acima das nuvens. Vou saltar aqui pra ver, vamos ver. Vamos ver, eita. Já pegamos mais um. E aqui é mais um. E a gente chegada. Ah, tá pertinho, acabou. A gente aqui já acabou. Só ficar esperando aqui agora. Vamos lá, vamos lá. Eu vou pegar o checkpoint, velho. Pegar o checkpoint. Aí, peguei, finalmente. Tá em qual parte? Pera, eu... Aquilo lá ainda. Eu tava roubando, tava voando ali. Mas agora eu peguei. Agora eu tô na escadinha amarela. Só vamos. Ah, agora aí tá fácil, mano. Agora daí já tá fácil. Depois de meia hora, velho. Meu Deus do céu. Só tem um voo aí que você tem que fazer. Pra você pegar um checkpoint. Voar eu já sou expert. Eu acabei de voar pelo mapa inteiro pra pegar checkpoint, velho. Se você não conseguir acertar, você pode cair no aeroporto. Tem como você pegar ele. Eu vou ver aqui. Não, mas eu acho que agora vai. Tem que cair exatamente certinho ali no bagulho? Bem ou certinho, não? Bem no meio aqui onde eu tô. Eu tô bem parado, bem onde fica o checkpoint. Tem que cair assim, Detone? Cadê você? Nossa, eu passei e não peguei o checkpoint. Vem aqui, ó. Você vai pegar aqui, ó. Volta, vem cá. Volta. Eita, pera aí. Tá. Voltei e vou pular esse guardrail aqui. Não, aqui ó, é só passar por debaixo aqui ó. Baixa então, bem devagar. Eu falei guardrei aqui. É, passa devagarinho embaixo ó. Epa. Já é. Vai bater da cabeça e vai ó. Epa. Ô Eliseu, o que vale é pegar o checkpoint final, rapaz. Risk o teste, essa é a regra. A regra é que vale o checkpoint final. Eita, vai explodir tudo aqui? Pra de nada, mano. Então vamos terminar feliz ó. Podemos terminar aqui? Eu já fui. Ih, eles estão presos lá no começo, mano. O Johnny deu rage kit. É, o Johnny puxou o cabo. O Johnny cansou de esperar aí o Detone, tá ligado? Principalmente eu, né, na verdade. Daí ele pegou e puxou o cabo da internet, foi tomar um café, foi dormir. Então, gente... Essa corrida aqui foi sofrimento, eu passei até um pouco mais cedo, o Johnny terminou agora. Então espero que vocês tenham gostado, deixe o seu like. O Johnny Zero ia ganhar, ia ficar em primeiro, mas caiu da sessão, puxou o cabo da internet, né? Então eu assumi a posição. Então pessoal, deixe o seu like, se inscreva no canal. Valeu aí participação aí, Júnior. Valeu, Detone. Deixa o like pra mais que o teste aí, galera. É isso aí, mano. Que o teste foi longo. Eu quero ver a edição, vai ser sofrimento. Valeu, hashtag gente. Coitado dos editores. Hashtag editor e sofrimento. Vai ser mais ou menos isso. É isso aí, gente. Valeu, até o próximo vídeo. Fui.